Muito bom. Olá, tudo bem? Bem-vindos a mais um vídeo. Eu estava aqui aparelhando essas madeiras, né, que já é de um projeto que a gente está desenvolvendo, usando aqui esse dispositivo de segurança. Eu iria até mostrar ele nesse vídeo desse projeto que a gente está fazendo, mas eu achei bem interessante, né, trazer aqui para você esse vídeo à parte, por se tratar de um assunto que a gente tem que estar sempre atento, que é segurança. Então, nós aparelhamos aqui já essas peças, já cortamos elas mais ou menos na medida, né? A gente sempre deixa um pouquinho a mais para depois a gente tirar, para não correr o risco de ficar menor, né? Uma regrinha que a gente sempre usa nos projetos que a gente faz, sempre deixando um pouquinho a mais para quando a gente for cortar na medida, a gente não correr o risco da peça ficar pequena. Então eu tenho aqui esses três modelos, né, desse dispositivo ou acessório de segurança. Ele tem essa parte aqui emborrachado, né, o que vai aderir bem na madeira para a gente empurrar e não deslizar. Esse aqui, olha só, ele tem até esses batentes aqui, ó, para a gente pode apoiar ele aqui. Essa parte vai para dentro, ó, e a gente faz o processo, né, de corte da madeira. Se for usar desse lado também, ele tem de ambos os lados esse batente. Ele pode até recuar caso a gente queira. Então é só apertar aqui esse manípulo. Então com isso a gente tem até a possibilidade de usar tanto de um lado quanto o outro, né? Justamente para facilitar até para quem é canhoto. Esse aqui ele não tem, né, os batentes, ele é mais, seria um mais simples de entrada. A gente pode usar ele na plaina de desempeno ou servir como um apoio quando a gente for cortar alguma madeira na serra circular, né, para não deixar levantar essa parte da frente. Então a gente pode trabalhar em conjunto com eles, né, como eu trabalhei aqui. E esse aqui é um mais completo, que nós já vamos cortar essas madeiras aqui para o projeto, a gente já vai demonstrar para você. Então esse kit aqui, ele é da linha Graber, da Miles Craft. Ele é o corpo aqui todo de plástico, plástico bem duro, né, essa parte emborrachada, esse punho aqui também emborrachado, o que passa mais segurança ainda. E essa inclinação achei interessante porque tira, né, essa parte dos dedos da gente da linha de corte, então fica mais seguro para a gente trabalhar. Bem pensado, né, esse dispositivo aqui de segurança. Então é o seguinte, nós vamos cortar as madeiras agora e passar para você mais algumas informações. Vamos ver na prática esse aqui. Tem essa partezinha aqui que a gente pode tirar essa do canto aqui, ó, e colocar ela. Caso a gente queira tirar uns filetinhos bem fininhos, a gente substitui, tira essa aqui que já é bem fina também, né, e pode colocar essa outra aqui, deve dar uns 2 milímetros mais ou menos. Então é um dispositivo bem completo que dá para a gente fazer trabalhos bem minuciosos ou trabalhar com madeiras mais largas, né, dependendo aí da necessidade. Então esses produtos aqui, né, a gente tem eles também lá na TUSBR. Você pode acessar aí através do link para mais informações, ou se você queira adquirir. Então vamos continuar aqui fazendo uns cortes e dar mais algumas demonstrações de uso para você. Coloca aqui a nossa serra na posição. Eu preciso aqui tirar uns sarrafos de 14 centímetros de largura. Então vamos lá, agora continuando aqui, né, mostrando as funções dos nossos amarelinhos. Até tá combinando com a serra aqui, né? Amarelo com vermelho. Thank you.
Aproveitando que vamos tirar aqui uns filetinhos para me usar no projeto. Então a gente tem essa função, regula aqui a altura, né, desse gabarito, desse batente, de acordo com a altura da madeira. Então a gente tem esse apoio aqui, né, para ela não se mover. Então pode usar de ambos os lados, de acordo aí com a necessidade. No meu caso, eu vou tirar uns filetinhos aqui, mais ou menos uns 6 milímetros. Então, esse lado aqui já é o suficiente. O disco vai passar bem perto dele aqui. Se fosse mais fino, eu usaria esse outro. Então, vamos regular aqui para a gente ver o processo, né, sendo feito do corte. Para tirar filetes assim, a gente sabe que é sempre um pouco dificultoso, né, quando a gente não tem um dispositivo como esse, né? E aqui a gente pode fazer o corte. Então o disco vai passar bem próximo aqui, não vai correr risco, né, da madeira fazer isso, porque tem o apoio. Então vamos lá executar aqui esse corte. É uma coisa certa que a gente trabalha mais confiante, mais despreocupado, né, sabendo que não está correndo muito risco usando um dispositivo como esse. Então, assim, acredito que vale a pena, né, a gente às vezes até investir num acessório desse, porque com certeza vai proteger aquilo que não tem preço, né, que é a mão, que é os dedos. Então, eu percebi isso, que a gente trabalha mais confiante, né, sabendo que não está correndo tanto risco com os dedos passando perto ali. E outra coisa é que a gente não sente tanta vibração por conta dessa parte emborrachada aqui, né, que tem na base aqui do dispositivo. Então é isso, vamos continuar aqui com o projeto, né, espero que você tenha gostado dessa demonstração. E qualquer dúvida, se você tem interesse de conhecer, de adquirir, link está na descrição aí lá para o site da TUSBR. Assim, se você deseja adquirir só um e talvez fique na dúvida, de início eu sugeria esse aqui, né, que é o Grabber Plus. A gente pode usar ele tanto para empurrar madeira aqui, esse também, né, é claro, mas por esse ter o batente a gente tem mais esta vantagem. E também usar na plaina desempeno. Em alguns casos até usar para passar na tupia também, né, para quebrar os cantos das madeiras. Então tem mais essa vantagem, né, que a gente pode usar ela para fazer trabalhos na tupia. Então é isso, muito obrigado por ter estado com a gente em mais esse vídeo. Vamos continuar aqui agora com o projeto. Provavelmente você vai ver esse projeto aqui no próximo vídeo. As madeiras já estão todas ali cortadas, vamos preparar mais alguma coisa aqui e vamos continuar aqui usando eles, né? Porque você vai ver muita gente usando esses dispositivos agora aqui nos nossos vídeos, né? No nosso trabalho. Muito obrigado, fiquem todos com Deus, um grande abraço e até nosso próximo vídeo, se Deus quiser.